Oi, e aí, Simers? Sejam bem-vindos a mais um episódio de Not So Berry aqui no nosso canal, Denise Game. Estamos aqui, como vocês podem ver, com a nossa Grace, gente, em trabalho de parto, em pleno dia do casamento dela com o nosso Lourenço. Cadê Lourenço? Lourenço tá aqui, gente, fugindo, e tá muito assustado com tudo que tá acontecendo. Íamos levar o nosso casalzão, gente, para curtir aí a lua de mel em um resort, a coisa mais linda do mundo. Porém, a nossa Grace inventou de ter bebê agora e tá aqui, gente, ó, em trabalho de parto. Mas vamos levar ela pro hospital, né, gente, né? Cadê? Deixa eu ver se aparece aqui pra gente levar ela pro hospital. Porque ela tá precisando de ir pro hospital ter bebê, né? Não vamos ter bebê aqui. Vamos lá. Ó, vou colocar aqui pra ela ter bebê no hospital. Ó, ter bebê no hospital. E quem vai acompanhar ela é óbvio que é o Lourenço. Lourenço vai acompanhar ela. Mas antes, Lourenço veio aqui tirar uma foto com ela. Oh, meu Deus, é que lindos! É a foto de casamento, ó. Tá super linda essa foto, deixa eu ver. Não, assim tá bonita, assim, gente. Queria só ficar um pouquinho mais distante. Mas tá linda. Assim também vou tirar uma assim. Ok, porque as próximas fotos provavelmente estaremos com o bebezinho aqui em casa, gente. Fotografia é terrível. Nossa, ela não gosta de tirar foto. Olha, ela tirando foto, não gosta de tirar foto, ela tá tirando foto. Mas peraí, ele abaixou ali, gente. Como que eu vou tirar foto dele ali, gente? Ah, eu vou tirar dela mesmo. Vou tirar dela, não tem o que fazer, ó. Ele tá ali, eu vou tirar assim só porque é engraçado. Por conta própria, gente, ela quis tirar essa foto. Por conta própria. Bom, mas chegou a hora da gente ir até o hospital e conhecer o bebê desse casalzão. Será um menino ou uma menina? Já temos nome, que vocês deixaram pra mim nos comentários. Então, bora lá, vamos descobrir qual o sexo deste bebê. E aqui chegamos, amores, no hospital de Willow Creek. Vamos entrar aqui, gente, pra gente, né? Ela já tá, já vai sozinha? Não. Vamos vir aqui. Nossa, que bonito esse atendente. Olhem, gente, que lindo. Gato. É o David Bryan. Oh, lindo, hein? Lindo. Vamos aqui nos registrar, né? Cadê? Deixa eu ver. Tá no telefone. Registrar-se na recepção. Vamos registrar na recepção. Vika já vai ter. Já vai vir ter. Ah, é porque foi pago antes. Realmente é verdade. Então já tava marcado tudo certinho. Ela ligou pro médico antes, né? Quando ela começou com o trabalho de parto, ela ligou pro médico dela. Ai, meu Deus do céu, cadê? Aqui tá o nosso Lorenzo, gente. Ai, gente, olha o bug. Gente, o que que tá acontecendo ali? Meu Deus, gente. Já ia falando nem pra tirar uma fotinho. Vou ter que... Agora dá. Agora dá. Vou tirar essa uma fotinho bem bonitinha. Ai, que lindos. Vamos lá, gente. Será um menino ou uma menina? O que vocês acham? Deixem aí nos comentários. E esses momentos assim, os momentos que mais deixa a gente meio aflitos, né? Tipo, o que será nosso bebê? Gente, vai arrancar tudo dela, coitada. Calma, Grace, calma, Grace. É uma menininha! Que legal, gente! Parabéns, Grace, a Caixa da Luz é uma menina! E, gente, eu já tinha nome tanto pra menina quanto pra menino, tá? Porém, vocês me deixaram nomes lindos, lindos, lindos. E dentre as meninas, o nome que eu mais amei foi esse, gente, que eu acho que super vai combinar com a geração. E o mais legal é a forma que ele é escrito, gente. Rochelle. Que lindo, gente. E, gente, como a Rochelle vai ser da próxima geração, que será a geração roxa, eu vou colocar o sobrenome dela de Purple, que é
roxo em inglês. Então, seja bem-vinda, Rochelle. Ai, gente, que lindo a menininha. Ela tá pensando já aqui, ó. A nossa Grace trocar fraldinhas. E aqui tá a nossa menina, gente. Ó a nossa menina, papai. Vem ver, papai. Vem aqui. Sacude de leve. Cadê o papai? Não corre. Não corre. Aquela parada, aquele bug, como sempre, né? Tá tudo certo. O papai pegou a nossa Rochelle. E olha a carinha dela. Gente, ela parece que... Ela parece muito com a mãe. Olhem isso. E já se foi a nossa Rochelle pra casa. Menina, que linda você, hein? Nem parece que acabou de ter filho. Bora pra casa então, gente. Vamos recepcionar a nossa fofurinha, o nosso novo bebê aqui pra nossa nova geração de Not So Berry. Bora pra casa. E aqui chegamos, amores, no nosso lar doce lar. Gente, vou ser bem sério pra vocês, eu tô com até um pouco de dó da Grace, porque assim, não tivemos muito tempo, né? Ela não teve muito tempo de conhecer a casa direito, de curtir a casa, né? Porque ela já chegou pronta pro casamento, já chegou casando e já foi ter nossa Rochelle linda. Então, ela vai desfrutar daqui a pouco dessa casa, vai conhecer a casa melhorzinha, tá bom? E, lógico, ao lado do seu noivo, quer dizer, seu marido. E vamos lá, gente. Vamos ver aqui a nossa Rochelle. E cadê ela? Onde tá? Ó o bercinho, gente. Colocaram aqui pra nossa linda. Colocaram no quarto dos pais. Eu vou colocar ela lá pro outro quarto, tá? Porque é o quartinho dela. E olha que legal. Um quartinho de menina, né? Depois a gente pode deixar o toque assim mais... Como que eu posso dizer? Um toque mais infantil mesmo, assim, de bebezinho, tá? Bom, gente, eu vou deixar aqui mesmo, tá? Ó, o bercinho no quartinho, ó. Vai ficar temporário aqui mesmo, tá? Vamos vir aqui e vamos amamentar já. Vamos amamentar, alimentar, amamentar. E eu tirei um pouquinho aquele brilho total ali das luzes, tá, gente? Vamos ver a nossa Rochelinha, gente. Ó, oh, meu Deus, ela é bonitinha, ela é branquinha igual o papai, ó. Nasceu com o dente nessa Rochelle, é? Sei lá. Ó, oh, meu Deus, não sola, bebê. Cadê? A mamãe já tá chegando, ó. A mamãe já tá chegando. Vamos lá, mamãe. Ai, oh, dá carinho pra esse bebê. Papai, vem aqui, pai. Senta ali, ó. Pra você ver as coisas. Gente, coitada da Grace, não conseguiu nem curtir a festa. A lua de mel a gente pode deixar pra quando... Pra comemorar quando a nossa Rochelle se transformar em um bebê, tá? A gente pode curtir do mesmo jeito, sem problema nenhum. Olha, gente, que coisa mais fofa. E ó o quartinho. O quartinho eu posso deixar algumas coisinhas mais roxas, ó. Eu não preciso trocar a cama. Ai, que maravilha. Muito lindo aqui, né? Papai, vem aqui, papai. Vem aqui você. Vem aqui conversar com a sua filha. Isso, olha lá, ela saiu pra você, ó. Vem aqui, ó, conversar com a sua filha. Vem balançar. E vem aconchegar. Que fofa. Ai, gente, que fofos. Eu queria saber ainda qual é esse bug, gente, que quando eles estão, os bebês estão no berço, eles ficam clarinhos. E aí, quando saem do berço, eles ficam escurinhos. Eu não sei o porquê. Olha lá, vocês estão vendo? É um bug, tá? A iluminação aqui, eu vou... Deixa eu ligar aqui essa luz aqui. Eu vou definir a intensidade. Tá, e essa daqui eu vou dar uma aumentada. Vai ficar mais claro. Tá muito escurinho ali. Ok. Olha lá, creio que agora ficou melhor a iluminação. E você vai brincar aqui, ó, com a Luna, ó. Vai afagar a Luna. O que ela vai fazer aqui? Comemorando? Ah, tá. É. Então tá, então come. Ela tá aproveitando aqui, né? Come. Cadê? Pode comer.
O Mel tá aproveitando, né, gente? Porque aqui tivemos a festa, os convidados já foram embora e todos. Olha que romântico. Será que eles conseguem dançar aqui juntos ou não? Dançar lento com Lorenzo. Eu queria que eles viessem sem dançar, gente. Eles nem dançaram. Ah, eu acho que vai vir sim, ó. 5:30 da manhã. Meu Deus do céu. E, gente, deixa eu ver aqui se a Grace tem trabalho. Ela não entrou em carreira nenhuma ainda. Eu vou colocar ela pra entrar em alguma carreira. Cadê ela? Aqui ela. E vocês estão me pedindo muito pra modificar também as roupinhas dela, essas coisas e tal. Eu vou fazer isso, tá, gente? No próximo episódio ela vai vir um pouquinho mudadinha aqui. Tá? Já tá muito paquerador. Olha que linda. Oh, meu Deus do céu. Gente, deixa nos comentários o que que vocês acharam. Olá, gente! O que vocês acharam da nossa Rochelle? Olha, gente, que casal lindo! Que maravilhoso, hein? Ser instigante. Vamos também aqui. Dar um beijo apaixonado. Oh, que fofos! E aqui está o nosso Buddy. O Budzinho veio até acompanhar. O Buds quer brincar, gente. A nossa Anne tá aqui fazendo farra. E aqui está também a nossa Luna. Enquanto a nossa Rochelle tá aqui chorando. Mamãe tá lá namorando. Troca a fralda. Aconchega. E vamos amamentar. É, gente. Dias difíceis, a pobrezinha tá até querendo usar o banheiro. Não, mas tudo vai melhorar a vida desse casalzão aí, gente. Já começou a melhorar com a casa nova, essa casa linda, que a gente ainda não curtiu, mas vamos curtir, né? Porque neste episódio tivemos. Oh, pai, que lindo! Que fofo, tava ajudando. Senta ali então, ela quer malhar. Mas senta ali, seu lindo. Então, amores, eu vou deixar esse episódio por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Esse episódio foi pra gente acompanhar aí de mais de pertinho o parto da nossa Rochelle. Espero que vocês tenham gostado bastante. Deixem nos comentários o que que vocês acharam. Peço a vocês que, se não sabem, comentários de coraçõezinhos azuis e roxinhos, tá bom? Vou ficar muito grata. E é isso. A gente se vê, amores, no próximo vídeo. Nosso canal da Nessa Gamer. E no próximo episódio de Not So Berry, vamos curtir com essa família linda. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!